Olha só quem eu acabei de encontrar aqui no Web Summit, Juliana Tubino. Oi, Ju, tudo bem? Tudo bem, Gabriel? Muito obrigado por estar aqui conversando com a gente. Ó, eu quero saber qual é o seu objetivo aqui no evento, o que você veio fazer? Olha, eu acho que o Web Summit é a primeira vez que eu venho. E eu fui também no South by Southwest esse ano. Eu acho que essa dobradinha de South by Southwest com Web Summit é imbatível para você conhecer todas as tendências e tudo o que está acontecendo pelo mundo. E aqui, principalmente, como o maior evento de tecnologia, né? É, essa questão dos eventos é super importante, né? É um local muito para a gente se inspirar, para a gente se atualizar. E eu dei uma conferida na agenda dela, ela viu muita coisa. O que você pode contar para a gente que você viu alguns insights? Não conta para ninguém, mas eu não sou muito organizada com a minha agenda. Eu vim mais freestyle, mas eu decidi o seguinte, eu achei que se eu entrasse na linha SaaS, tech, que é meio do meu dia a dia, eu já sou muito curiosa, eu já leio muito, me informo, acabo com o conteúdo ficando superficial. Então eu fui numa linha mais separada, assim. Hoje eu passei a maior parte do meu tempo na sessão de saúde, de health, né? Eu assisti bastante coisa de ventures, alguma coisa de gaming, umas palestrinhas de deep tech, e assim eu vou fazendo umas correlações meio diferentes. Eu acho que isso é um bom segredinho para esses eventos. Olha só, várias palavras assim no hype, né? Venture, health, game é muito. Ah, vou até falar de venture, essa questão de investimentos. Aqui o evento ele traz muitas startups, traz muitos investidores e traz todo esse ecossistema. Sobre a questão de investimentos, o que você viu e pode destacar? Sabe, eu acho que assim, eu acho que a mensagem principal que eu escutei de todos os VCs, né, de todos os investidores, é que agora, e de vários empreendedores também, que agora é o melhor momento para investir. Um momento de, né, economia em baixa, costuma ter um ciclo muito bom daqui a alguns anos, né, porque afinal tudo é fase. Então isso eu acho que é a mensagem principal. E aqui deve ser o paraíso para as startups. Porque deve ser ótimo para fazer conexão e conversar com bastante investidor, né? Eu acho que esse em ventures talvez tenha sido o principal que ficou. Ouvi falar muito também de investimentos de mais longo prazo, de coisas mais disruptivas, né? Então, aprendendo um pouquinho sobre isso. Legal. Ju, para a gente fechar aqui, uma mensagem para o público aqui do Digitalks. Algum recado para as pessoas, para onde elas devem olhar sobre tendências e tecnologias? Olha, assim, eu acho que como tendência AI em tudo, inteligência artificial, eu adorei o que um dos palestrantes falou, que é IA, que é inteligência assistida, na verdade, né? Porque, na verdade, são dados e informações que já existem e a gente sabendo pedir criativamente, a gente cria qualquer coisa, literalmente. Eu acho que isso fica muito claro. Para mim ficou claro o gaming sendo o teste de toda a tecnologia nova e da onde surge muita coisa por causa disso. E eu acho que também o que ficou bem evidente é o apelo, né, por duas coisas. E correlacionadas. A Ucrânia, né, e a guerra e toda ajuda, um apelo quase que humano, né, pelo que está acontecendo lá. E a gente construir, a gente como cabeça de tecnologia construindo o futuro que a gente vai ter, fazer uma internet melhor, né, uma internet mais para o bem. Isso ficou super evidente para mim, acho que fica aí como mensagem principal e tendência para o pessoal. Perfeito, muito obrigado, Ju. Olha, a gente fica por aqui, mas os conteúdos ainda estão rodando. Se liga aí na página do Digitalks. O Digitalks no Web Summit 2022 conta com patrocínio de conteúdo urbano e o apoio de Abrade, APP, Mundo do Marketing e Startupi.